Oi, gente do canal Manuísa Rodrigues. Hoje a gente está aqui para fazer um vídeo super legal, que é uma fazendo slime para outra. Se vocês não entenderam, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal. E então bora lá pro vídeo que a gente explica. Bom, eu vou fazer uma slime pra Manu e a Manu vai fazer uma slime pra mim. E tipo, eu não posso falar os ingredientes, gente. Eu não posso falar o que eu quero. Tipo, eu não posso falar o que eu quero. Se ela botar um preto, eu não posso fazer uma cara assim, senão ela vai ver e vai trocar. Mas então, bora. Vai trocar, bora lá. Então, vamos botar a cola. Deixa eu botar aqui, olha, gente. A gente vai por aqui. Gente. Pode escolher o tamanho. Eu acho que eu vou fazer esse tamanho aqui pra Manu. Eu acho que tá bom esse tamanhozinho pra Manu, né? Acho que esse tamanhozinho tá bom. Quê? Mas olha o tamanho que eu fiz a tua. Gente, ela tá botando aqui, né? Ah, eu não posso falar, gente. Ficou uns pra fora aí, ó. Uns pra fora. Eu disse. E pegou na minha mão. Não sei que dá pra ver. Mas então... Ó, ali. Deu nela. Agora vamos mexer. Minha mão tá com cola. Não sei pra quê, mas vou. Mas... Tu pode ir fazendo as coisas que tu quiser aí, ó. É verdade. Vou pegar esse coisa aqui, ó. Vou botar só uma gotinha. Gente. Deu. Tô mexendo aqui. Só umas coisinhas bem pequenininhas, gente. Bem pequenininhas. Tu gosta de condicionador? Não pode falar. Aqui, ó, gente. Mas não para, que eu tô te vendo. Então agora eu vou botar aqui a tinta. Porque ela botou uma slime dura dela que era verde, mas aquele verde tava muito feio. Então eu tô fazendo uma slime nova pra ela. Me empresta esse verde aí que eu acho que tá cheio. Gente, qual cor que eu posso fazer? Eu vou fazer essa. Ela nunca teve, eu acho, uma slime. Como faz uma slime? Não sabe fazer uma slime? Não, como se faz uma slime? Me esqueci o nome da cor. Pode falar. Laranja. Que a gente não tem laranja, mas dá pra misturar. Vermelho e amarelo. Não temos vermelho. Então faz com rosa. Não sei se vai dar certo. Boa. Abre. Quando tem tudo isso aqui. Ela não sabe ver. Gente, viu o olho da Manu? O que faz o olho da Manu? Não, era a slime dela. 1 quilo de cola já caiu. Ai. Deu, consegui abrir. Para, Manuela. Nem sabe tanto que eu vou botar. E, gente, aqui, ó. Botar o verde, ainda não sei se eu faço escuro ou claro. A mãe vai. Gente, cai. Tu já deixou cair mais ainda? Gente, um dia eu tava pintando. Eu deixei cair um monte de tinta no chão. Hoje tem que limpar o quarto. Ela fez eu deixar cair no chão. Eu não. Fez. Vamos ver que não vai dar cor de esgoto isso, gente. Manuela.
teu que tá ficando cor. O meu que tá ficando cor de esgoto. Essa tinta é meio cor de esgoto. Tu tá limpando com a blusa da boneca. Depois é só lavar, gente. É tinta guache. Ah, é tinta guache. Sai facilmente. Tô Agora? tirando pra não sujar o pano depois. Amarelo. Gente, quando a gente não fazia vídeo pro canal de slime, sério, na primeira vez a gente sujou tudo. Na primeira vez que a gente fez slime, se lembra disso? Nem sujamos tudo, só sujamos a mesa. Sim, a gente sempre sujou a mesa da nossa mãe. A nossa mãe também fez slime. Quando a gente Ela fez. fazia slime, gente. Agora eu nunca mais quis fazer. Não sei porquê. Eu falo, essa slime é tua, mãe. E ela, nem mexe. Gente, eu acho que vou pegar essa slime aqui pra mim, porque essa dela eu não sei se vai dar certo. Eu acho. Tô Gente, pegando. é de um taguache, então. Olha, gente, que lindo. Manuela. Aqui, ó. Deu ali, gente, meu dedo! Ó. Mas então, agora eu vou passar o glitter. Tá ficando bem bonitinha, tá? Um pouquinho glitter. Olha. Tá ficando bem bonitinho. Uhum. Olha, gente. Então, gente, a gente vai terminar de fazer slime e a gente já volta com você. Então, terminamos. E olha, essa daqui é a slime da Manu. E essa daqui é da Isa. Que foi a que eu fiz pra Manu e aquela ali da Isa. Da Isa. Aquela ali foi a que a Manu fez pra mim. E ó, essa daqui, ó. Eu botei, é butter, não tá muito butter, porque tem que misturar bastante ainda. Mas a Manu mistura, né? E eu botei a massinha só. E a Manu, quando eu pausei o vídeo, a Manu disse: qual cor que tu quer, qual jeito que tu quer a slime. Ela tava roubando e eu não disse, porque tem que ser desafio mesmo, não pode mentir, hein? Pessoal, né? É verdade. Desculpa, gente. Então, foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Cliquem no gostei, não gostei, não gostei da Manu Isa. Não gostei, não gostei, não gostei da Manu Isa. Um beijo e tchau. Então, tchau. Ai, tá tão legal, né, essa slime. Eu vou cortar isso, sabe? Clicar no gostei, clicar no gostei, clicar no